Olá, gente, bom dia, na paz do Senhor Jesus Cristo, cá estou de novo. Gente, agora o vídeo, já foi feito um vídeo das madeiras inteiras. Agora vou mostrar para vocês, ó, as madeiras todas foram cortadas, olha, tá tudo cortado. O que eu vou fazer hoje? Arrumação aqui nesse pedaço, tá? Vou limpar um canto aqui e vou colocar elas aqui, cobrir com esse plástico, porque ainda tem muito pombo, os pombos ainda estão ali ainda, tem que colocar uma portinha ali, a porta já foi feita, tá?